cairão, depois outras, uma após outra, até que toda a terra seja nossa! Não, eu não vou permitir! Só consegue me divertir! Estão ouvindo isso? Parece que são os Autobots! Megatron! Não! Impossível! Vi você desintegrar-se! Ilusão, Megatron! Assim como você fez o povo da Terra nos ver como vilões, nós também criamos uma ilusão. Decepticons, preparem-se para a batalha! Autobots, transformar! E vamos mostrar a realidade a eles! Não tenham piedade! Continuem atirando! Não deixe nenhum Autobot em pé! Vamos, rapazes! Vamos destruir esses monstros lixos de Decepticon! Quem é que está vencendo? Adivinha? Não adianta, estamos em desvantagem! Perdemos a vantagem! Puxa, obrigado, Ironhard. Existe alguma coisa que você não saiba fazer? Será que você pode nos perdoar? Por favor, fique na Terra. Duvido que alguém possa me perdoar. Mas eu vou me corrigir. Eu vou desmantelar meu exército particular. Ah, é muito bacana da sua parte, Berger. Eles desertarão quando descobrirem o trapaceiro que você é. Eu disse que sinto muito. Eu sinto muito. Você vai enfrentar a justiça. E talvez ela seja mais suave com você do que foi conosco. Autobots, transformar e rumar para casa. Transformers will return after these messages.